Barreto. Do caralho ter vocês aqui hoje, poder tocar com vocês. Galera do Vingador, pessoal do Jackdevil. Não sei quem veio de mais longe, o pessoal do Maranhão, o pessoal de Macaé. Nós somos a Forkill Thrash. Essa música se chama Vendetta. Sejam bem-vindos ao nosso inferno. Faz uma parada, cara. Tenho certeza que vocês vão
destruir aqui. Vamos lá. Metade pra cá. Vamos lá. Eu quero ver até o Reinaldo lá. Isso, metade pra cá. Gustavo, Marcílio, vão começar, mas vocês só saem quando eu falar, hein? The Joker! Thank you.
Thank you.
Pensou em me matar. Né, amor? Então, uma vez a minha namorada pensou em me matar. Ela não tava brincando. E eu não mereci. Não. Olha, e baseada nesse fato, eu escrevi essa música que se chama Blood! Obsession! Thank you.
Tá chegando no fim já, vamos lá. Chama!
estou falando? Primeiro CD! Caralho, hein? Fora. Esse é quase besta. É um 555. Joga não, velho. Tive mó trabalho. Gastei litros e litros de cerveja pra gravar esse CD. Obrigado mais uma vez, gente. Valeu mesmo.